tudo bem? Começando mais um vlog aqui pra vocês. Hoje eu vou levar vocês comigo porque hoje o dia vai ser bem legal. Eu vou escolher uma geladeira nova porque a nossa deu problema no motor. E aí não compensa arrumar, né, amigas? Porque ficou muito caro. Aí compensa comprar uma nova. E aí, sem geladeira é uma coisa que não dá pra ficar. A gente tá uma semana e pouquinho sem geladeira, pensa na tortura. Não dá pra comprar nada assim de bastante, senão estraga. Tem que ir comprando tudo de picadinho pra acabar só naquele dia. Mas hoje essa tortura vai acabar. Graças a Deus que eu vou escolher a minha geladeira nova. Então vou levar vocês comigo. Migas, como eu falei pra vocês, hoje eu vou buscar minha geladeira, né? Tô aqui assistindo, tomando meu cafezinho, porque já sabe, né? Só funciona depois do café. Mas eu tô tão ansiosa, tô tão feliz. Tipo, a gente não queria trocar de geladeira agora, mas infelizmente a nossa do nada pifou. O moço que veio aqui disse que era o motor e que essa geladeira ela é bem ruinzinha, por conta que ele já coloca um motor ruim pra gente ter que trocar mais pra frente. Eu tenho essa geladeira já tem uns 3 anos e resolveu dar pau. E geladeira é uma facada, né? Mas já que isso aconteceu, eu vou ter que hoje ir lá escolher a minha geladeira nova. Que meu marido mandou eu escolher. Ele falou que eu posso pegar do jeito que eu quiser. Aí eu tô muito feliz, tô muito empolgada. E aí eu vou mostrar tudinho pra vocês aqui eu escolher. Só não sei quando que chega, né? Porque acho que demora um tempinho. Então acho que eu vou ficar mais um tempinho aí sem geladeira. E aí meu filho, minha tia vai ficar com ele pra mim, vai pôr ele lá na escola pra mim. Ó, o Bernardo tá comendo bolo, assistindo esses desenhos besta. Amigas, agora eu vou tomar um banho, eu tava ali assistindo, né? Nem limpei a casa, eu vou limpar a hora que eu chegar. Tava assistindo um pouco de TV, conversando com a minha irmã no telefone. Bernardo acordou, tá comendo um bolo. Agora eu vou tomar um banho, me arrumar, porque é umas meio-dia, eu acho que eu tô indo lá pro centro. Só vou pôr o Bernardo no ônibus pra ir pra escola. E aí eu vou pro centro, lá em outra cidade, aqui perto da minha, mas é pertinho. Amiga, já tô pronta, coloquei o Bernardo no ônibus, ele já foi. Aí já me arrumei também, já fiquei pronta, porque meu sogro falou que já passa aqui. Meu irmão ia me levar, mas o carro dele quebrou, aí eu vou ter que ir com o meu sogro. Coloquei essa roupa, ó, uma calça, uma blusa, esses brincos que eu amo. Fiz um cocó, porque meu cabelo ele tá sujo. E vou assim, chegando lá, vou mostrando tudo pra vocês. Amigas, acabei de chegar do centro, agora é 4 horas da tarde, cheguei agora, passei no mercado, peguei miojo e mistura pra me fazer de noite, porque eu estou sem geladeira, e um miojo pra mim comer agora, que eu tô morrendo de fome, não comi nada lá. Amigas, eu não pude filmar lá, eu filmei meio por cima, assim, porque estavam tudo olhando, não pode filmar lá, mas eu comprei a minha geladeira, graças a Deus, é linda. Quando ela chegar eu vou fazer um tour por ela pra vocês. Essa aqui, infelizmente, me ajudou muito, mas já era. A gente não sabe o que vai fazer com ela ainda. Mas eu tô muito feliz porque eu consegui comprar minha geladeira nova, graças a Deus. Deus é bom demais. E aí eu vou mostrar, eu consegui tirar uma foto, eu vou estar colocando aqui pra vocês verem o modelinho dela. Ou eu faço surpresa pra vocês verem só quando chegar. Mas agora eu vou comer, vou dar uma organizada nessa casa, porque daqui a pouco o meu pimpolho chega da escola, aí eu não consigo fazer mais nada. Mas deu certo, graças a Deus, deu tudo certo. Tô um pouquinho cansada, mas vou dar uma organizada, vou comer e é isso. Amiga, já lavei tudo a louça, ó. Não filmei porque tava com pressa, que eu tenho que pegar o Bernardo já. Mas tá tudo limpinho, agora eu só tenho que guardar. Isso aqui tá aqui porque eu fiz bolo nele, é prato do micro-ondas, gente, que chique. Eu fiz bolo nele ontem. Lavei também o uniforme do João Vitor, tá lá no varal, ó. Tem que tirar esse lixo aí do fundo. Agora eu vou limpar o fogão. Primeiro eu vou ali buscar o Bernardo, depois eu vou limpar esse fogão. Varrer a casa, ó. Organizar essa bagunça. Gente, pasmem, eu fiz faxina ontem. Só que com criança pequena,
E o João Vitor também é complicado, gente. Eles sujam toda a casa, eles não estão nem aí. Aí eu tenho que ficar limpando a casa todo dia que nem uma louca. Mas aquilo ali é porque tá sem a geladeira, né? A minha geladeira tá previsto pra entregar até segunda-feira, bem antes, se Deus quiser. Mas agora eu vou guardar essa louça e vou buscar o Bernardo. Já terminei de limpar a casa, o Bernardo tá assistindo, eu terminei agora, gente, quase 7 horas da noite. Aqui eu cheguei muito tarde do centro, eu consegui limpar só agora, gente, 7 horas da noite, mas já terminei. Aí depois, mais tarde, eu vou fazer janta, não vou fazer agora porque eu não tô com fome. E depois eu vou tomar banho, eu tomei pra ir no centro, mas eu vou tomar de novo, porque aqui tá muito calor, vocês não estão entendendo. Migas, agora eu vou fazer janta, vou fazer um arroz, um feijão que eu peguei na casa da minha mãe, por conta que eu tô sem geladeira, e uma tulipinha. Aí depois eu não tenho mais nada pra fazer, eu vou ficar só assistindo. João Vitor me ligou, falou que eu ia chegar um pouco mais tarde, porque ele foi fazer outro serviço, então só tá eu e o Bernardo. O Bernardo, por enquanto, está assistindo lá na sala. Migas, tô fazendo janta, aqui tá fazendo arroz. Aqui eu tô fazendo feijão, esse feijão aqui eu peguei da minha mãe, porque como eu tô sem geladeira, amigas, se eu cozinhar feijão estraga, né, porque a gente tem que pôr na geladeira. Aí peguei só um pouco da minha mãe pra mim comer hoje, que eu tava morrendo de vontade, eu odeio comer sem feijão. Aqui tem arroz, tô um pouco gripada, meu nariz não para de escorrer. E aqui, ó, eu fiz uma tulipinha na mostarda com vinagre, mostarda, né, orégano, salsa, temperinho de sal com alho, vinagre e limão. Aí eu coloquei também um pouquinho de óleo, porque eu acho que fica mais crocante. Vou pôr na air fryer pra fritar, acho que fala, fritar, cozinhar, sei lá. Aí, gente, eu peguei só um pouquinho mesmo de tulipinha, só pra fazer hoje na janta, porque como eu tô sem geladeira, né, se eu pegasse mais, ia estragar o que sobrasse. Aí eu peguei só meio quilo, só pra fazer na janta hoje, até a geladeira chegar. Eu vou colocando, ó, uma por uma na minha air fryer. Gente, eu não sei o que tá acontecendo, a minha air fryer tá enferrujando toda. Daqui um dia eu acho que não vai dar mais nem pra usar. Mas eu amo fazer as tulipinha aqui, aquelas coxinhas de frango também. Você coloca um pouquinho de maionese e elas ficam mais crocantes ainda. É muito bom. Por mais que eu coloque um pouquinho de óleo, mas eu acho super saudável. Melhor do que fritar ela cheia de óleo, né? Aí esse caldinho que sobrou aqui, ó, eu jogo em cima. E coloco no tempo máximo da minha air fryer. Aqui, migas, eu deixo em 200 graus e aqui eu coloco 30 minutos. Aí quando tá quase chegando aqui, eu coloco mais 20 minutinhos pra ficar bem fritinha mesmo. Ó, migas, com o óleo ele fica mais douradinho, tá vendo? Mas eu coloco só um pouquinho também. Mas ainda pra mim não tá bom, eu vou colocar mais um pouquinho. E aqui, ó, vocês tá vendo que tá quase chegando no 15 minutos? A gente cheio de pó, já limpei, mas que ainda pegando pó. Ó, já foi quase... já foi 15 minutos, ainda falta mais 15. Aí eu volto aqui, ó. Aí agora eu deixo até o final. Migas, a janta tá pronta, ó. Fiz o frango, ó. Ficou bem queimadinho do jeito que eu gosto. Um arrozinho. E o feijão aqui, ó, bem gostoso. Eu amo o feijão da minha mãe. Bem gostosinha a comida. Aí agora a gente vai jantar, porque já é 9 e pouco da noite. É o horário que a gente tá indo jantar.
Amigas, estou aqui, hoje já é quinta-feira, agora é 4h30. Acabaram de entregar a minha geladeira, eu comprei na terça-feira e depois eu não filmei mais. Porque como eu tava sem geladeira, a gente pediu as coisas pra comer, não fez nada demais. Deu 4h30, eles chegaram aqui pra entregar, com a graça de Deus, porque eu não aguento mais ficar sem geladeira. Vou mostrar lá pra vocês. Olha, amigas, eu tô apaixonada na minha geladeira nova. Ela é bem grande, ela é maior que a outra. A outra está aqui do lado, eu vou pôr pra vocês comparar depois, ó. Aqui você muda máximo, médio, mínimo do congelador, né? Ó. Não vou ligar ainda, porque o moço falou que eu preciso esperar umas 2 horas pra ligar por conta do gás da geladeira, né? Mas, gente, ela é muito espaçosa, muito maior que a minha. Tô apaixonada na minha nova aquisição. Aí vem um negocinho de ovo, ó. É a mesma marca da minha outra geladeira, mas eu amei. Aqui é diferente, aqui é plástico. Gente, tô apaixonada. Tô muito feliz, graças a Deus a gente conseguiu comprar a geladeira. Muito feliz mesmo, vocês não estão entendendo. Ó. Opa! O congelador é muito espaçoso, o congelador da minha outra geladeira era muito pequeno. Esse é bem maior mesmo. Aí aqui a forminha de pôr gelo, a minha não tinha isso aqui. Mas é a mesma marca, tá? A mesma marca da minha outra, só que esse aqui é um modelo mais... novo. Gente, eu amei, tô apaixonada. Como vocês já tinham visto nos vídeos, ó, essa era a minha antiga geladeira. Eu gostava muito dela, a gente só trocou mesmo por conta que o motor dela queimou e não ia compensar arrumar, né? Mas olha a diferença do congelador, olha como que era pequeno o congelador aqui. Tem que limpar porque grudou da caixa de hambúrguer. Mas olha, ele era pequeno, a gente não vai vender nem nada. Mais pra frente a gente vai trocar o motor dela, se compensar, e vai pôr na área de churrasco. Ó, gostava dela também, serviu muito pra gente. A gente só trocou mesmo por conta que queimou o motor. E por agora não compensava trocar, né? A gente já aproveitou e comprou uma nova. Ó, aquela ali é um pouco maior, tá vendo? A nova. Essa aqui, ela já é um pouquinho menor. Ai, eu tô apaixonada, gente. Sou muito grata a Deus por essa, ela ajudou a gente muito tempo, já tem uns 3 anos que eu tenho ela. Desde quando eu fui morar com o João Vitor, eu amava muito também a minha geladeirinha, mas se a gente tem a opção de comprar uma melhorzinha, né, graças a Deus, a gente conseguiu comprar uma melhor. Bom dia, amiga, estou aqui com o meu café. Ontem eu não fiz nada demais, foi a mesma rotina, por isso que eu não terminei de filmar o dia. Busquei o Bernardo, fiquei deitada, fiz janta, comemos e dormimos. Por isso que eu não fiquei filmando, porque não tinha nenhuma novidade, só a minha geladeira que chegou mesmo. Mas hoje, que é sexta-feira, eu vou dar continuidade ao vídeo. Acho que vai ficar uns 3 dias comigo, né, porque o dia que eu fui comprar a geladeira... Ontem que eu filmei um pouquinho e hoje, que no caso é sexta. Então, vai ser 3 dias comigo que vai ficar o vídeo, né? Hoje eu vou subir na minha mãe, que a minha irmã vai estar lá com a minha sobrinha. Vou subir, vou dar a organiza dela pra ela, vou lavar roupa, porque eu tenho tanquinho agora. Só que como tá chovendo muito, minha casa não é coberta. Então não tá dando pra estender as minhas roupas, eu tô cheia de roupa pra lavar. Então eu vou estender lá na minha mãe, vou lavar e estender lá que é coberto. Já fiz o meu cafezinho aqui, tô tomando e esperando o Bernardo acordar pra mandar meu pai buscar a gente.
cheguei agora em casa, fiquei a tarde inteirinha na minha mãe. Agora já é 7h30 por aí, fiz meu cabelo lá. Tá um pouco armado porque eu acabei de fazer. Mas praticamente passei a tarde inteira lá, não fiz nada demais, por isso que eu não filmei. Ó o Bernardo. E aí agora eu tô em casa, eu vou assistir. E se eu fizer janta, eu mostro pra vocês. Eu acho que eu não tô com fome, porque eu comi na minha mãe, comi pão com mortadela de café da tarde, então agora eu não tô mais com fome. Se eu fizer alguma coisa, eu vou estar mostrando ligando a câmera. Migas, hoje já é sábado. Ontem a gente pediu cachorro quente, comeu. Tô super gripada, tô com a minha garganta, quando tô aguentando uma dor de cabeça. Tô fazendo café pra mim levar o Bernardo pra cortar o cabelo. O Bernardo tá assistindo. E eu vou levar ele pra cortar o cabelo, porque tá muito grande o cabelo dele. Marquei ali onde que eu já levei ele umas 2 vezes já. E aí eu vou levar ele pra cortar o cabelo, mas primeiro eu vou tomar meu café, né? Porque eu não começo o dia sem meu café. E eu acho que hoje é só isso assim que eu vou fazer de importante, porque a parte da tarde eu não tenho mais nada pra fazer, a não ser limpar minha casa e colocar umas roupas pra lavar. Amiga, acabamos de chegar em casa, o Bernardo acabou de cortar o cabelo. Eu ainda tô a cara de ruim da gripe. Agora eu vou fazer alguma coisa pra gente comer. E depois eu vou ficar um pouco deitada, que eu tô com o corpo muito ruim.